hoje é oficialmente o último Amores e Horrores do ano de 2018, brother. Graças a Deus. Olha, não sei pra vocês, mas esse ano pra mim foi muito louco. Assim, aconteceram coisas incríveis, mas aconteceram coisas estranhas que me deixaram um pouco surtada, talvez. Comenta aqui se você surtou no ano de 2018, porque se você não surtou, você não viveu intensamente. Eu quero muito que vocês me digam se vocês querem que esse quadro continue em 2019. Eu criei ele esse ano. E se vocês quiserem que continue, eu trago em janeiro trazendo os Amores e Horrores de 2018 inteiro, tá? Então comenta aqui, continua, ou então, ah não, cria um quadro novo. Frida, para de comer as minhas coisas. Mas nada mudou, tá, gente? Basicamente a Frida Helena continuou comendo todos os amores e todos os horrores, mas hoje não tem horrores! Não tem. Que foi, filha? Tá bem, mamãe? Tá bem? Fiquei no vácuo. No mês de novembro eu usei algumas coisas e outras eu acho que eu já até mostrei aqui, mas eu faço questão de revivê-las porque foram boas. De coisas novas, eu tenho esse fixador de maquiagem da Ruby Rose. Ele foi R$19,50 e é muito bom. Principalmente para quem tem pele oleosa. Eu tô numa fase de pele oleosa, né? Eu parei a pílula de anticoncepcional e aí minha pele e meu cabelo ficaram malucos. Então eu tô usando esse fixador de maquiagem, está sendo ótimo pra mim. Na minha pele eu também tô usando esse Bio Oil, que ele já apareceu uma vez, que eu ganhei da The Beauty Box uma vez, e eu tô amando porque eu passo no meu rosto pra dormir e aí hidrata bastante minhas espinhas. Eu tô sentindo que elas estão indo embora, meus cravos também. O que mais? Tô falando rápido porque minha câmera tá acabando a bateria, tá? Então talvez esse vídeo acabe pela metade, ou não. Esse pozinho da Batiste, putz, ele é muito bom, cara. Se você tem um cabelo liso e esmerrado, igual o meu, e quiser fazer um cacho, faça e passe esse pozinho, porque não vai sair nem pelo Jiraya. Só quando você tomar banho mesmo que vai sair. Fora isso, ele não vai sair. Daí eu tenho da Ruby Rose também esse corretivo. Ele é assim, ó. E aí você passa direto na olheira. Eu tinha comprado há um tempo, ele deve ter aparecido há muito tempo, mas eu voltei a usá-lo e a cobertura dele é muito boa. Eu tinha esquecido que era muito boa. Então, com certeza entrou nos meus amores. E também eu comprei mais uma vez o corretivo da Tracta. O meu é na cor claro. E ele é melhor que esse ainda, tá? Os dois são muito baratinhos, muito mesmo. Eu acho que esse foi 21 e esse daqui foi R$ 16. Daí eu falei no meu Instagram que eu tinha comprado um gloss muito maravilhoso de R$ 10. E foi esse gloss aqui da Max Love. Ele tem um cheirinho de babalu que vocês não estão entendendo. É muito bom e ele fica, ó, vou passar. Ele fica bem bonito. A durabilidade é boa? Não. Mas, em média, gloss não tem durabilidade boa. Por ele ser R$ 10, não custa nada. Eu não tô vendo direito. Você levá-lo, ai, na bolsa e retocar. O cheiro dele é muito bom, sério, gente. É muito bom. É babalu mesmo. Ele é incolor, então dá pra você passar os seus batons. Minha filha, para de comer os amores da mamãe. Olha como a Frida Helena tá grande, gente. Calma, minha filha. Ela tá um nenenzão. Mas ela é desse tamanico assim, tá? Só parece que ela é grande mesmo, é porque ela era muito pequena. E o que mais? Por último, de coisas tangíveis, eu comprei esse quartetinho pra preencher a sobrancelha. Eu não uso essa cor aqui, porque é muito clara pra mim. Eu uso as duas últimas. Mas esse negocinho é tipo um fixador que você passa antes. Ele foi bem baratinho, acho que 20 e poucos. Ele só tem uma dificuldade. É impossível de abrir, tá? Não abre. Se você quiser usar, você não vai conseguir. Tô brincando, pega uma pinça e abre, porque sozinho. Ai, consegui. Ele é bem difícil, mas ele é assim, ó. Gostei, estou com minha sobrancelha preenchida nele. E que mais? Seriado do mês de novembro que eu assisti. Foi quem me acompanha no Instagram, para o vídeo e comenta aqui qual seriado que é, porque eu tenho certeza que não sai da sua cabeça. É o seriado chamado The Affair. Cara, eu viciei nesse seriado. É um seriado que conta a história de um homem escritor. Que ele é casado, tem uma vida perfeita, mas ele comete o grande erro de trair sua mulher, mas ao mesmo tempo esse erro trouxe o best-seller pra ele, tá? Ele não ganhou o best-seller, ou ganhou o best-seller, eu não sei. Mas ele fez um livro foda. Enfim, é muito legal. A história é muito legal. Eu tô na terceira temporada e eu tô começando a achar ruim agora. Não ruim de chato, mas ruim porque tá ficando muito tenso e eu tô ficando tensa.
É uma série investigativa porque tem uma morte por trás, mas ela é leve, assim. Ela é muito boa, ela é instigante. Só que agora eu tô começando a ficar pesada com ela, então eu tô um pouco chateada. Comenta aqui se você tá assistindo The Affair ou se você vai assistir. Vem cá, minha filha, dá tchau pro pessoal. E esse foi os amores sem horrores, porque não tive horrores, não que eu me lembre. De novembro, muito curtinho. Essa calça tá parecendo aquelas calças brega, mas não é, não. É pantacur que pega aqui, ó. Né, minha filha? Dá tchau. Tchau, pessoal! Eu estou dando muito trabalho para minha mãe. Porque eu não quero mais comer minha ração. Você é meu amor de todos os meses, minha filha. É. Está batendo no microfone. Fui. Você vai ficar aqui com a mamãe?